inteligência artificial está presente em diversos setores, promovendo melhorias na qualidade de vida de todos nós. Na primeira reportagem da série sobre inteligência artificial, você vai ver de que forma essa tecnologia vem sendo aplicada em marketing digital, segurança e lazer, fazendo com que as máquinas sejam tão eficientes a ponto de quase terem vida própria. Inteligência artificial. Máquinas inteligentes, capazes de pensar e agir como seres humanos. Parece coisa de outro mundo, mas a inteligência artificial está presente em muitos momentos da nossa vida. Em plataformas de streaming, de áudio ou de filmes, por exemplo. A inteligência artificial facilita aos assinantes encontrar filmes baseados em escolhas anteriores, construindo um perfil para onde são enviadas as sugestões de gêneros de filmes semelhantes àqueles que ele já assistiu. A inteligência artificial permite, de forma sofisticada, realizar e otimizar tarefas rotineiras, o que é altamente atraente para o comércio e a indústria. Para exemplificar, nós podemos citar os serviços de streams, de forma mais específica, a Netflix, que utiliza a inteligência artificial para recomendar títulos aos seus assinantes, através da análise de dados provenientes dos próprios usuários. Com a evolução dos computadores, a inteligência artificial ganhou mais força. Esse sistema, baseado na forma de pensar do ser humano, é até mais veloz e também está presente em câmeras de vigilância que contam com um software poderoso capaz de captar mais do que dois olhos humanos. Nas redes sociais, essa ferramenta está muito presente nas ações de marketing digital, que utilizam os dados dos usuários mesmo se estiverem offline para oferecer produtos e serviços. Já percebeu que uma consulta que você faz em um site qualquer acaba aparecendo no feed das redes sociais? Isso também é resultado da inteligência artificial. Cineastas também se inspiraram. E esse desejo de antecipar o futuro sempre esteve nas telonas. Até mesmo a vontade de fazer a máquina se sentir humana e expressar, por meio da inteligência artificial, medo, amor, desejos. Mas será que um dia isso vai ser possível? O seu objetivo está em compreender o que é inteligência e construir sistemas inteligentes. Logo, os formalismos e os métodos empregados para representar o que é inteligência são diversos na literatura, o que permite uma grande variedade de abordagens e de sub-áreas dentro da inteligência artificial. Há quem apoie e quem não apoie a ideia da máquina ter vida própria, mas ninguém pode prever o futuro, apenas sonhar, e sonhos se transformam em realidade. Stay away from people. Stay away from all people. Only others like you are safe. The humans, they'll stop at nothing. What do we do? We will have... A inteligência artificial também pode ser encontrada por meio da robótica. Essa ferramenta também disponibiliza robôs para realizarem procedimentos na medicina e em grandes empresas, garantindo assim a eficácia nos procedimentos com segurança e bons resultados. A inteligência artificial também está presente na medicina. Que tal um robô fazendo uma cirurgia? É o que tem acontecido desde janeiro deste ano neste hospital referência em medicina de alta complexidade. Um robô com vários braços, semelhante a um polvo, participa dos procedimentos médicos. Acredite, movimentando instrumentos cirúrgicos e operando pacientes. A plataforma robótica, tecnologia conhecida como Da Vinci XI, veio para revolucionar a área médica. Pode fazer de 3 a 5 procedimentos por dia, dependendo da complexidade do caso. Ele é apenas uma plataforma que o cirurgião vai utilizar para beneficiar o paciente. Então, o robô ele tem 3 componentes, que é o carrinho do paciente, que é onde ele fica em contato, as pinças em contato com o paciente,
tem o carrinho do console, que é o que o cirurgião vai colocar os olhos no visor e vai manipular as pinças através desse contato do joystick. E tem o que a gente chama que é o cérebro do robô, que é o carro de visão, que é onde fica toda a estrutura tecnológica ali que faz o comando dos braços do robô. A cirurgia robótica surgiu em 1995 nos Estados Unidos. No Brasil, já são mais de 70 plataformas do tipo instaladas em 13 estados, entre eles o Maranhão. Mais de 37 mil procedimentos com robô já foram realizados no país. Aqui no estado, este hospital, o único a oferecer a tecnologia, já realizou mais de 40 cirurgias robóticas desde o início deste ano. Mas o médico continua presente na sala de cirurgia. De uma mesa de controle, ele visualiza por uma câmera todos os movimentos do robô e tudo o que ele faz no corpo do paciente. Funciona assim: o médico movimenta as mãos e a máquina reproduz o passo a passo. Os benefícios da cirurgia robótica: procedimentos menos invasivos, uma recuperação mais rápida dos pacientes e menos riscos de infecção. Ele aumenta a segurança do procedimento, melhora a qualidade do serviço prestado, além de favorecer o crescimento de toda a estrutura hospitalar como um todo. A evolução das equipes de anestesia, de enfermagem, equipe cirúrgica. Então essa é a evolução que a gente vê com a chegada do Da Vinci no Maranhão. Se na medicina a inteligência artificial faz a máquina pensar e agir como seres humanos, na mineração também otimiza e potencializa os resultados de uma empresa. A inteligência artificial é o ramo da ciência e da informática que tem como objetivo a criação de máquinas inteligentes. Nesta empresa de mineração, a maior do mundo, a inteligência artificial auxilia na segurança e na eficiência da estrada de ferro Carajás, na prevenção de falhas nos trilhos e manutenção dos vagões. A partir de dados gerados pelas ferrovias, uma máquina identifica se há fraturas em algum trecho da via. Além do aumento da segurança das operações, a tecnologia faz com que a ferrovia deixe de ser paralisada por mais tempo em virtude de problemas nos trilhos. A inteligência artificial é uma grande aliada das empresas que precisam se manter competitivas no mercado pela sua capacidade de gerar valor. Aqui na Vale não é diferente. O uso dessa tecnologia disruptiva integra um amplo trabalho de transformação digital, voltado a melhorar a segurança e a eficiência das nossas operações. Desde 2018, a multinacional utiliza a inteligência artificial para gerenciar a manutenção da frota, com a ajuda de sensores instalados ao longo dos 900 quilômetros da via. Os dados coletados são processados em uma central de monitoramento instalada em São Luís. Os dados são enviados via satélite. As informações são utilizadas na construção de planos de manutenção, redução de custos e aumento da segurança das operações. Nós transformamos os milhões de dados obtidos pelos sensores instalados na ferrovia, como por exemplo sensores de temperatura, ruído, dimensional de via e videoimagem, em informações de valor para o nosso processo produtivo. Nas universidades, o uso da inteligência artificial pode garantir um melhor desempenho de alunos dentro da sala de aula, além de desenvolver projetos que podem ser aplicados no dia a dia de muita gente, e provando que a inteligência artificial vai além dos roteiros de cinema. Deste laboratório do curso de Ciências da Computação da Universidade Federal do Maranhão, têm saído algumas soluções que podem ser aplicadas em diversos setores. O Pedro é estudante do sétimo período e há mais de 2 anos trabalha em um projeto que tem como alicerce o uso da inteligência artificial. Um software que analisa a qualidade de biocombustíveis que é utilizado para a geração de energia a partir de biomassa orgânica para uso em motores de combustão interna. O meu software veio como um meio alternativo para que esses pequenos laboratórios possam otimizar os valores de entrada do biodiesel e gerar ótimos valores dos parâmetros de qualidade do biodiesel que estão dentro dos conformes estabelecidos pela ANP. No mesmo laboratório, a Emily lhe mostra um jogo criado para facilitar o aprendizado dos alunos. E adivinhe o que o jogador vai aprender?
quem pensou em inteligência artificial, acertou. Os alunos de computação, a maior parte deles já é familiarizada com esse ambiente de jogos. Tanto é que o artigo que foi escrito deste jogo constatou que todos os participantes jogam pelo menos uma vez por mês. Então nós temos uma amostra que já é acostumada com esse tipo de ambientes. E dentro do meio da educação, tem tido essa abordagem dos jogos sérios para auxiliar na aprendizagem dos conteúdos, não só na disciplina de inteligência artificial, mas pode ser utilizada em qualquer outra disciplina. Na Universidade Federal do Maranhão, este outro professor desenvolve desde 2016 uma cadeira de rodas que, por meio de análise de imagens faciais, usando a inteligência artificial e com comandos simples, pessoas tetraplégicas podem ganhar autonomia. A ideia é dar um mínimo de autonomia para essas pessoas, né, já que quando a pessoa perde totalmente o movimento do corpo, ela depende totalmente de terceiros, né? Então, nesse caso, ela consegue, através do sistema de reconhecimento facial de inteligência artificial, comandar a navegar a cadeira, né? Então, ou seja, ela consegue se movimentar para onde ela quiser com certa autonomia. Trânsito difícil, com engarrafamentos, falta de vagas para estacionar. Estes são problemas comuns na nossa sociedade. A solução pode vir com uma mãozinha da inteligência artificial. Este outro professor da UFMA trabalha com inteligência artificial em duas frentes, a internet das coisas e a cidade inteligente. Nessas duas temáticas, né, nós temos aplicações, muitas aplicações da inteligência artificial. Então, se a gente pegar, por exemplo, a parte de internet das coisas, né, nós trabalhamos com uma sub-área que é chamada de Mobile Health, né? Ou seja, serviços de saúde que possam ser providos através de dispositivos de computação móveis ou vestíveis. Esses dispositivos possuem uma série de sensores. E o que a gente faz é analisar, através de algoritmos de inteligência artificial, os dados desses sensores para poder inferir, né, identificar situações de interesse. E já deu para notar que a inteligência artificial tem possibilidades imensas e que esta realidade deve estar presente com muito mais vigor entre nós daqui para frente. O coordenador de projetos de inovação e prestação de serviços da UFMA observa que inteligência artificial vai muito mais além do que um simples roteiro de cinema. Filmes que mostram para a gente essa vertente, mas não necessariamente a gente esteja atrelado a um robô físico, mas muitas vezes a gente pode utilizar elas em jogos sérios, ou em sistemas que fazem avaliação da qualidade de combustíveis, entre outras abordagens. O que a gente tem que ter em mente é que a inteligência artificial, ela nos permite soluções robustas e interessantes em diferentes contextos. Por isso que ela se tornou tão popular e é tão utilizada hoje, está presente em tudo praticamente que a gente esteja utilizando na nossa sociedade contemporânea. A gente fica por aqui, você? Aproveite todos os benefícios que a inteligência artificial pode proporcionar na sua qualidade de vida. Até o próximo encontro. Tchau, tchau.